Olá, gente, tudo bem? Bem-vindos ao terceiro episódio do Show das Subcelebridades, hoje com uma atração internacional, uma salva de palmas para a chinesa da pastelaria. Vem pra cá, chinesa! Que alegria! Que alegria, chinesa da pastelaria, minha gente! Fica à vontade aí, chinesa da pastelaria. Tá fora de forma, hein, chinesa? Dona Lian Xinglui, mais conhecida como a Dona Elga. Olha, belos mamás da chinesa na pastelaria. Ô, Dona Lian Xinglui, a chinesa da pastelaria. Xangá! O que, que é Xangá? Esse Xangá é Pinaldi e meu nome. Ah, me dá o seu nome. Minombre. A senhora é chinesa ou a senhora é paraguaia? É Andina. Hã? É Andina. Que porra de língua que você fala? É chinês ou é espanhol? Eu não tô entendendo. Como é que você veio parar no Brasil? Como é que você surgiu aqui e resolveu abrir? É Copa do Mundo de 2014, né? É. Aí eu vim pra cá, abri uma parcelaria pequena, merda. É, não queria, como voltar pra minha casa. É. Eu tô emagrecendo rápido. Mas, a senhora tem envolvimento com a máfia chinesa? Não. Entidade, eu agora misturei entidade com a chinesa. Bonito. Uma denúncia que uma das suas pastelarias no centro da cidade estaria vendendo pastel de carne humana, gente. Não, carne humana só pastel de cabelo, né? Tá calor pra calá-lo. Falando sobre pastel de pelos, né? Que a senhora... Que adora o pastel de cabelo. Gosto de pastel de cabelo. De mitilhão, pelo, carne lijada. Aí faz pastel de galinha, camarão, tem frango, pastel de pilola, filanha com carne mijada, filanha sem carne mijada, filanha com uque. O quê? Uque. Todo mundo gosta de um uque, né? Anote aí no seu caderninho a receita para um bom pastel de pelo. Primeira coisa, dinheiro no bolso, né? Precisa de dinheiro. Precisa de dinheiro. Um bom site. Entra no site com um bom acompanhante, né? Acompanhante? Acompanhante. Isso. É. Ela vem à tua casa. Você é homem ou é mulher, hein? Eu sou andrógeno. Você é andrógeno? É, meio clareca. Como é a sua relação com a sua família? Esse a trabalho... minha relação é a minha. Tudo igual, tu sabe nem quem. Agora come os seus próprios produtos? Evito, né? Sim. Evito Perón. Evito Perón. É. Boa, você é piadista, né? Fazer trocadilhos, né? Qual o pastel que mais sai lá? É, caiu. Pastel de galinha, cavalão, frango com catupiry. Eu quero contratar os pastéis da chinesa, né, Tavares? Para um buffet. Ah. Um casamento, uma formatura, uma festa infantil. Pode mandar e-mail que passa cá. Contato arroba popbola.com.br. Isso, manda pra cá junto com a minuta do mascarado. Faz 2 minutos e manda, né? Tem uma pergunta que chega dos internautas, olha, né? Você aceitaria o convite para participar, por exemplo, do Masterchef? Eu gostaria mesmo de ter meu próprio curso de pastel. Eu queria só dar o curso. Chinesa, brigadão pela presença. É nóis, que é nóis. É nóis. Vamos sair pra almoçar? Ligam. Né? Menos aquela merda de pastelaria sua. Carne, é. Né? Próximo bloco, ó. Bruno Torelli, hein? Conhece? O Torelli é meio esquisitinho, né? Fica aqui assistindo, então? Não. Bruno Torelli no nosso próximo bloco. Tem patrocínio aqui? Não fechamos nada tá ainda. Sai daí, não. Pode melhorar. Vai melhorar. Velho Caleiros, a cachaça preferida dos barbarrotas, a número 1 entre os pedintes e indigentes. Marafo vagabundo com alto teor alcoólico é Velho Caleiros. Chama o velho, que vem coisa boa. Velho Caleiros. É que escapulho. Nós vai editar essa parte. Muito bem, esse é o segundo bloco do Show das Subcelebridades. Hoje recebendo o amigo Bruno Torelli. Tudo bem, Torelli? Beleza? Tremenda má vontade de participar do programa, né? Obrigado por ter aceito o nosso convite, a nossa produção. É, vamos às perguntas. Por que Torelli? Porque é meu nome. É o nome artístico que você resolveu usar, né? Sim, acho sonoro. Você acha sonoro? Acho. E por que não funcionou, hein, Torelli? Vendo que você está no momento complicado na sua vida, você está desempregado, né? Está buscando um espaço na grande imprensa. Eu acho que poderia mudar o nome, inclusive.
O Torelli é filho do grande Francisco Barbosa, vai ficar um grande comunicador. Um abraço, Francisco Barbosa. Estou esperando aqui no show das sinceridades. Por que você não usou o nome do Francisco Barbosa, pô? Bruno Barbosa, muito mais fácil. Tem muito mais entrada, né, pra você? Eu sou Barbosa em casa, mas no trabalho eu sou Torelli. Eu quero saber, Torelli, quais são os seus projetos. O que, é que você pensa para o futuro, né, minha gente? É blog, internet, é site, é rádio, é televisão. Eu penso em ganhar dinheiro. Vamos fazer a sua parceria agora com o Nicolas Bacarin, né, que é um cara fera também. Vou fazer um programa com ele, né? É verdade, programa de rádio. É o programa Rock Sports. Isso, Rock Sports. É o programa de rock e esportes. É verdade. Por isso o nome é Rock Sports. É. É? Como é que é o programa, Torelli? É o programa de rock e esportes. Que vai ao ar? Vai ao ar quarta, quinta e sexta, às 8 da noite. Como? Pela Rádio Globo. Pelo Globo. Tá no ar. Estou ouvindo. Ah, tem que dar a explicação. O quê? Pelo Twitter, @ Bruno Torelli com 2 L's e Y. Tem essa dificuldade, o nome devia ter escolhido Barbosa. E em breve também aqui no nosso portal popbola.com.br você vai conferir também o Rock Sport com o Bruno Torelli e com o bom Nicolas Bacarin também. Né? É verdade. E a sua banda, hein, Torelli? Ah, tô falando no Freak, como sempre. Tô no Freak of the Year. Tô. Eu, particularmente, achei uma merda. Bruno Torelli e os Impagados. Quem são os Impagados? O Nicolas Bacarin, Gustavo Brasil e o batera é o Jonas Lopes, conhecido como Pantera. Ping-pong! Quem é o Bruno Torelli? Eu. Prazer. Um sonho. Rádio. Frustrações. Rádio. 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 Com quem jamais trabalharia? Não vai me fuder. Nicolas Bacarin. Torelli por Torelli. A direção do programa informa que, por força de uma liminar concedida ao senhor Bruno Barbosa, estamos impedidos de veicular esta entrevista na íntegra. Este gesto vil e antidemocrático fere preceitos constitucionais e impede aos nossos fiéis telespectadores no seu direito de conhecer melhor os seus ídolos. Eu quero. Vamos falar então sobre isso. A galera vai compartilhar. Vai chegar. O Torelli está muito. Então, galera, vamos compartilhar. Pedir para o Torelli. Torelli, obrigado. Sucesso. Brincadeira, você ter aceito a brincadeira. Somos todos seus fãs. Torelli vai estar aqui com a gente, nosso novo colaborador do nosso novo portal, popbola.com.br. Olha, o próximo bloco tem mais gente boa por aí. Não sai daí, não. Até lá, não marca com ninguém. Se você quiser ajudar a gente a produzir o programa, mande suas sugestões para o e-mail contato@popbola.com.br, que vai aparecer aí o seu vídeo. Aquele abraço, tchau com o show das subcelebridades.